Boa noite, 6 de abril. Peço autorização, a licença para entrar na sua casa através da TVC, nessa telinha, nesse programa Agnus Dei, que significa o Cordeiro de Deus. 6 de abril, vamos refletir muito daquilo que a igreja celebrou domingo passado, a Divina Misericórdia. A misericórdia de Deus na vida de todo ser humano, essa busca do perdão de Deus que devemos ter em nossa vida. Iniciamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Jesus nos chama nessa noite a sintonizar, a experimentar, buscar a misericórdia. Ser perdão e ser amor na relação com o outro. Logo, você estará vivenciando, você estará em comunhão com nosso Senhor. Ele nos dá a graça, o perdão de Deus, para que você possa experimentar a graça divina, a tua salvação, através das suas atitudes, através do teu sim, que tem que se renovar todo dia, através da palavra e de uma vida de oração e de uma busca permanente na Eucaristia. Eu convido a você nesse momento a meditar. Dai graça ao Senhor. No Salmo 117, abre lá a sua Bíblia. Leia o Salmo 117 para você. Salmo 17. Graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. Dê graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. A casa de Israel agora o diga. Eterna é a sua misericórdia. A casa de Arão agora o diga. Eterna é a sua misericórdia. Os que temem o Senhor agora o digam. Eterna é a sua misericórdia. Graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. Dá graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora a pedra angular. Pelo Senhor é que foi feito tudo isso, que maravilhas Ele fez a nossos olhos. Este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremos-nos e nele exultemos. Graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. Dá graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia.
Ó Senhor, dá-nos a vossa salvação. Ó Senhor, dá-nos também prosperidade. Bendito seja em nome do Senhor, aquele que em seus átrios vai entrando. Desta casa do Senhor vos bendizemos, que o Senhor e nosso Deus nos ilumine. Dá graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. Dá graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. Saiu. Agora nesse pequeno vídeo que vai nos prepararmos para refletir a palavra de Deus. Por outras palavras, para ti, meu irmão e minha irmã. O medo fecha as portas. Mas, de portas fechadas, privamo-nos da luz e da alegria que ela traz. As dúvidas, a falta de confiança no testemunho alheio e a fome de provas prolongam a noite no coração. Só o ressuscitado, mostrando as chagas do seu amor, cura as nossas feridas, dá paz e faz da multidão um povo de uma só alma. Felizes os que procuram e se deixam encontrar, e se apaixonam ao ponto de publicamente confessarem e testemunharem. Isso aí. Agora vamos pegar a sua Bíblia. Já pegou? Lá em João, capítulo 20. Versículo 19 a 31. João 20, 19 a 31. Se você está sentado, fique em pé para ler a palavra do Senhor, para proclamar o que Ele quer nessa noite para você. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Ao anoitecer daquele dia, o primeiro da semana, estando fechadas por medo dos judeus as portas do lugar onde os discípulos se encontravam, Jesus entrou e pondo-se no meio deles e disse: a paz esteja convosco. Depois dessas palavras, mostrou-lhes as mãos e o lado. Então os discípulos se alegraram por verem o Senhor. Novamente, Jesus diz: a paz esteja convosco. Como o Pai me enviou, também eu vos envio. Depois de ter dito isso, soprou sobre eles e disse: recebei o Espírito Santo. A quem perdoardes os pecados, eles serão perdoados. A quem os não perdoardes, eles serão retidos. Tomé, chamado Dídimo, que era um dos 12, não estava com eles quando Jesus veio. Os outros discípulos contaram-lhes depois: vimos o Senhor. Mas o Tomé disse-lhes: se eu não ver a marca dos pregos em suas mãos, se eu não puser o dedo nas marcas dos pregos e não puser a mão no seu lado, não acreditarei. 8 dias depois, encontravam-se os discípulos novamente reunidos em casa. Tomé estava com eles. Estando fechadas as portas, Jesus entrou, pôs-se no meio deles e disse: a paz esteja convosco. Depois disse a Tomé:
Põe o teu dedo aqui e olha as minhas mãos. Estende a tua mão e coloca no meu lado. Não sejas incrédulo, mas fiel. Tomé respondeu, meu Senhor e meu Deus. Jesus lhe disse, acreditaste porque me viste. Bem-aventurados os que creram sem terem visto. Jesus realizou muitos outros sinais diante dos discípulos, que não estão escritos neste livro, mas estes foram escritos para que acrediteis que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus, para que, crendo, tenhas a vida em seu nome. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. O que Deus quer falar para você através desse evangelho? Os apóstolos estão reunidos no cenáculo, exceto Tomé. Eles estavam trancados, medo, né, de ser perseguidos, ser presos. Mas Jesus precisava aparecer na vida desta comunidade para fortalecer a fé. Podemos dizer que é o primeiro encontro. E quando eles percebem a presença do Cristo, o Senhor fica, eles ficam animados e eles se animam, porque eles viram o Senhor. E Ele sauda cada um com essa expressão, como Ele quer saudar você, a tua família, a paz esteja convosco. E Ele repete essa, nesse primeiro encontro, duas vezes, a ação da paz. E olhamos que o Senhor repete para eles. Primeiro, transmite o dom da paz, do perdão. A quem perdoados os pecados, serão perdoados. Os pecados que não foram perdoados, serão retidos. E ao mesmo tempo, Ele comunica o Espírito Santo, o sopro de Deus. Soprou eles, recebeu o Espírito Santo. Se olharmos lá em Marcos, né? Ide pregar o Evangelho, batizais em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O início do seguimento é através da palavra. E envie-lhes em missão, em seguimento, né, em nome dele. O segundo encontro, esse segundo momento, é quando Tomé não está. E Tomé fala, se eu não tocar o meu dedo nas suas feridas, não vou acreditar. 8 dias depois, para nós, que é o domingo, o Senhor ressuscitado aparece na comunidade, juntamente com Tomé. E Tomé fala, né? Jesus fala para Tomé, coloca o teu dedo naquele achado, coloca o teu, a tua mão no ombro. E Tomé vê o erro, porque ele não acreditou na alegria dos apóstolos, dos seus amigos. E o mais importante disso tudo, que é a ação de Deus. E ele reconhece, né? Meu Senhor e meu Deus. E Jesus fala, se acreditaste porque me viu. Bem-aventurado aqueles que não me viram e vão acreditar. Ele fala para você, fala para mim, fala para toda a humanidade. Porque ele está ressuscitado. Estamos nesse tempo pascal, que é o tempo da alegria de Deus na sua vida. Isso aí. O programa Agos Dei, daqui a pouco, o próximo bloco. Gazone Imóveis, sinônimo de tradição, qualidade, requinte e bom gosto. Escolha viver com qualidade. Escolha Gazone Imóveis, uma casa de gente amiga.
Com 15 anos de serviços prestados, a Aritec é uma das mais tradicionais lojas de Nova Friburgo. Uma empresa familiar especializada em sistema de aquecimento a gás e solar e também pressurização com equipamentos silenciosos. Apenas peças de reposição originais, além de uma assistência técnica especializada. Peças de reposição das marcas Deca Hidra, Fabrimar, Docol, Bluekit e Lorenzetti. Praça Getúlio Vargas, 173, loja sobre loja no centro da cidade. Telefone 2523-0923. Bar e Restaurante do Camarão, Rua Monte Líbano, número 29, Centro. Telefone 2522-3096. Servimos almoço todos os dias, de 11 da manhã às 3 da tarde. Café da manhã, todos os dias, a partir das 6 da manhã. Os melhores preços, as melhores marcas e os mais variados modelos estão aqui na Runner Calçados. Aqui você encontra toda a linha feminina, masculina e muito mais. Todas as tendências estão na Runner Calçados. E não se esqueça, a Runner sempre tem ofertas imperdíveis para você. Praça Dermeval Barbosa Moreira, 44 Centro. Telefone 2522-6758. Conheça o Gestação Saúde, o curso de gestantes da Farmácia Estação Saúde. 25 futuras mães, 7 palestras com especialistas, uma visita domiciliar do profissional de saúde. Tudo isto sem custo para as futuras mães. Graças a você, prezado cliente, porque valorizar a vida não tem preço. Estação Saúde, valorizando a sua vida sempre. Livraria Agnus Dei. Produtos e artigos religiosos para sua evangelização. Livros, bíblias, CDs, camisas, imagens, variedades em presentes e muito mais. Livraria Agnus Dei. Seu ponto de encontro com a fé. Agora em novo endereço. Rua Farinha Filho, 25 Centro. Telefone 2522-2195. Nesse segundo bloco, esse programa Agnus Dei, nós vamos falar muito sobre a misericórdia de Deus. Na homilia de Padre Fábio de Melo, a festa da misericórdia, para você. Se você nos permite te contar o quanto Deus te ama, se você nos permite te revelar que não há lugar nenhum do mundo, nenhuma filosofia do mundo que possa lhe ajudar a conviver harmoniosamente com as suas fraquezas, então venha ficar perto da gente. Venha ficar perto da gente. Mas venha com disposição. Venha com disposição de tocar nas suas feridas, porque Deus só pode nos curar quando Ele mexe nas nossas feridas. Se você está disposto a viver um Deus concreto que vai mexer até no jeito como você divide a margarina no seu pão, venha ficar conosco. Porque às vezes a nossa conversão passa até numa maneira como nós passamos a margarina no pão. Você sabe que o seu irmão ainda não tomou café, você vai buzunta a faca e passa toda a margarina como se não houvesse amanhã. É ou não é? Que a sua conversão está lá, quando você encontra a cozinha toda limpa, sua mãe já foi dormir, você vai fazer um lanche à noite, você vai lá suja, põe tudo dentro da pia e vai belo e formoso para o quarto. Liga a televisão. O verdadeiro cristão vai lavar o prato antes de dormir, porque sua mãe não é obrigada a limpar suas sujeiras. Isso é conversão. Solidariedade. Vocês vivem em comunidade, né? Quantas pessoas moram na sua casa? 6? 6 pessoas. Você já imaginou se... Você mais 6, 7. Você já imaginou... Se cada uma se sentir no direito de negligenciar o compromisso que uma tem com a outra, é possível a vida comunitária assim? Não? Não é possível. Gente, o espírito cristão passa por essas coisas. É antes de tudo um espírito de solidariedade. Volto a dizer, do mesmo lugar onde se morre, se nasce.
É a fraqueza sendo administrada. Ai, mas eu estou numa preguiça agora, vou largar isso para lá. Não. Se você aceitou estar aqui, se você aceitou ser iluminado pela misericórdia, você tem de estar disposto a viver todos os momentos de pequenas mortes, que certamente gerarão libertação e vida ao seu coração. Ó meu Senhor, eu quero ter um coração igual ao teu. Ó meu Senhor, eu quero ter um coração. Gente, tem gente cantando errado. Tem gente que é tão egoísta que está cantando. Eu quero ter um coração igual ao meu. Não, é para lá que você está olhando. Ó meu Senhor, eu quero ter um coração igual ao teu. Mais bonito. Ó meu Senhor, eu quero ter um coração igual ao teu. Agora sim. Nosso irmão cristão, né? Esse canto, né? O bom samaritano, Anderson Freire. Olhamos aquele que socorre aquele que está na estrada, onde cada um de nós somos chamados a ser um bom samaritano. Quem tem compaixão do seu irmão é solidário, está observando o talento do bom samaritano. Para você, o bom samaritano. Faça uma coisa por mim. Pega na mão do teu irmão, segura firme. Pega, pega. Olhe para mim, vai. Deixa eu compor um hino para você. Não sei a forma que você chegou aqui. Um dia um certo homem assaltado foi. Espancaram ele até no chão cair. E enquanto ele sangrava, um cidadão passou. Era um sacerdote e fingiu que não viu. Estava com pressa, tinha prioridade, mas faltava amor, essa é a verdade. No mesmo lugar vai passar um levita, quem sabe uma canção pra Deus ele cantou, dizendo eu te amo acima de tudo, mas como a si mesmo o próximo ele não amou. Fez a mesma coisa que os sacerdotes, não tinha remédio para sarar a dor. Com as mãos vazias ele prosseguiu, e alguém caído pelo chão continuou. E no mesmo lugar o bom samaritano vem. Não sei o nome da sua religião, não sei como ele cantava, se muito bem orava, só sei que ocupadas estavam suas mãos. Dentro dele havia muita compaixão, quebrando o protocolo se aproximou. Do homem ferido ele foi até o chão. Ei, sinta ele aí tocando em suas mãos. Derramou azeite e vinho em suas feridas, estancou teu sangue e te levantou. Fez da sua vida a essência dele. O bom samaritano de você cuidou. Ele não olhou pra sua aparência, nem o que você tinha pra oferecer. Não importa se existe alguém aqui caído, o bom samaritano vai aparecer. Você é o espelho. Levanta a mão e reflete. Ah, levanta a mão dele lá em cima, vai. Bastante Deus reconhecer. Você é precioso. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui para te levantar. Isso aí, gostou? Coloca isso na tua vida.
tem essa atitude da compaixão, do amor, de estar junto, ajudar o outro. Nesse canto da festa da Divina Misericórdia. E daqui a pouco, o próximo bloco. Perdido em teu imenso amor, sou bem menor do que consigo compreender. Compreendo, és bem maior que tudo. Me encontro assim contigo, minhas misérias perdidas no esplendor de tua misericórdia. Mergulho minhas misérias em tua misericórdia. Me encontro contigo, eu miserável, perdido em teu imenso amor. Sou bem menor do que consigo compreender. Compreendo, és bem maior que tudo. Me encontro assim contigo, minhas misérias perdidas no esplendor de tua misericórdia. Livraria Agnus Dei. Produtos e artigos religiosos para sua evangelização. Livros, bíblias, CDs, camisas, imagens, variedades em presentes e muito mais. Livraria Agnus Dei. Seu ponto de encontro com a fé. Agora em novo endereço. Rua Farinha Filho, 25 Centro. Telefone 2522-2195. Conheça o Gestação Saúde. O curso de gestantes da Farmácia Estação Saúde. 25 futuras mães, 7 palestras com especialistas, uma visita domiciliar do profissional de saúde. Tudo isto sem custo para as futuras mães. Graças a você, prezado cliente, porque valorizar a vida não tem preço. Estação Saúde, valorizando a sua vida sempre. Com 15 anos de serviços prestados, a Aritec é uma das mais tradicionais lojas de Nova Friburgo. Uma empresa familiar especializada em sistema de aquecimento a gás e solar e também pressurização com equipamentos silenciosos. Apenas peças de reposição originais, além de uma assistência técnica especializada. Peças de reposição das marcas Deca Hidra, Fabrimar, Docol, Bluekit e Lorenzetti. Praça Getúlio Vargas, 173, loja sobre loja no centro da cidade. Telefone 2523-0923. Bar e Restaurante do Camarão, Rua Monte Líbano, número 29, Centro. Telefone 2522-3096. Servimos almoço todos os dias,
de 11 da manhã às 3 da tarde. Café da manhã, todos os dias a partir das 6 da manhã. Gazone Imóveis, sinônimo de tradição, qualidade, requinte e bom gosto. Escolha viver com qualidade. Escolha Gazone Imóveis, uma casa de gente amiga. Os melhores preços, as melhores marcas e os mais variados modelos estão aqui na Hanner Calçados. Aqui você encontra toda a linha feminina, masculina e muito mais. Todas as tendências estão na Hanner Calçados. E não se esqueça, a Hanner sempre tem ofertas imperdíveis para você. Praça Dermeval Barbosa Moreira, 44 Centro. Telefone 2522-6758. Nesse bloco nós vamos refletir o santo da semana, o tempo pascal. Estamos nesse período de 50 dias. E voltando, né, por causa da Semana Santa, paramos um pouco a questão do santo da semana. E agora nós vamos ver, voltando dia 6 de abril, no dia de hoje, que a igreja celebra em memória São Marcelino. Para você. De abril, dia de São Marcelino. Os santos nos ensinam que, independente da nossa idade, ou ainda da posição na igreja ou na sociedade, posição de serviço, nada nos impede de correspondermos à vontade de Deus quanto ao chamado à santidade. São Marcelino, ele ocupou um cargo eminente no Império Romano. Isso entre o século IV e quinto. Tanto que o imperador Honório o enviou para a África, em Cartago, devido a uma confusão envolvendo a igreja, né, envolvendo o povo, por causa dos donatistas, que ensinavam que a eficácia dos sacramentos dependiam mesmo da santidade dos ministros. Gente, estava para se criar uma guerra civil. Verdade, né? Para os oportunistas, aqueles que semeiam a injustiça, estava tudo ali. E como tribuno e tabelião, posições de júri, São Marcelino pôde se aconselhar muito com um grande amigo, o bispo de Hipona, quem? Santo Agostinho. E ali naquela linda amizade, buscando os dois o bem comum, a paz para aquela sociedade, na verdade, no amor, na justiça. Falar de paz é muito fácil, todo mundo fala, escreve, né? Agora, a verdade, a justiça, a reconciliação não acontece sem arregaçar as mangas e se unir com aqueles que promovem esta paz. Esta autoridade civil, a pessoa ali, São Marcelino, em comunhão com a autoridade eclesiástica, representada dentro daquele contexto por Santo Agostinho, juntos para o bem comum. Que exemplo para todos os tempos, não é verdade? Infelizmente, oportunismos, gente semeando a injustiça, querendo tirar o seu, teremos sempre no meio de nós, né? Que nem pobre. Essa pobreza de alma é até mais grave. E gera as outras pobrezas, gera a confusão, gera a guerra. E a igreja, aberta a esta missão da paz, precisa de homens e mulheres. Independente da idade, independente onde nós nos encontramos, podemos ser verdadeiros promotores do amor e da paz. O santo de hoje, São Marcelino, foi mártir. Por quê? Porque os donatistas, vendo nele um entrave para os interesses pessoais, mandaram assassinar. E até com duras acusações que o Império
romano depois descobriu, o júri romano, que eram difamações. E todas as decisões deste homem da justiça vieram à luz como corretas. E hoje ele é reconhecido como um mártir. São Marcelino, um exemplo para quem quer doar-se pela verdade, pela justiça, para o bem comum. Ele era pai de família. Ele não foi um padre, um pai de família. Um homem que promoveu na sua posição o bem do outro. Por isso que a santidade não está reservada a uma classe, a um grupo da igreja. Não. Toda a humanidade é chamada a corresponder a este chamado lindo, maravilhoso, sermos sinais do amor de Deus. Esse amor que gera justiça, esse amor que promove a paz. São Marcelino, rogai por nós. Gostou? Vou fazendo um pouco da catequese, falando sobre o tempo da Páscoa, na voz desse padre, da Canção Nova. Para você, o que é o tempo da Páscoa? O tempo de Páscoa. Com o domingo da Páscoa, iniciamos a oitava pascal. 8 dias de festa solene. E também o tempo pascal, 50 dias em que celebramos a Páscoa do Senhor Jesus. Tempo de celebração, da certeza da vida nova em Cristo Jesus ressuscitado. O tempo pascal é da primavera espiritual. São 50 dias, da Páscoa até Pentecostes, e que se revestem de alegria profunda e verdadeira aos nossos corações. É o ápice, o cume, o fundamento de todo o ano litúrgico. Tempo pascal, momento de recordar e de oferecer a todos os fiéis, às comunidades cristãs e à igreja inteira, a grande oportunidade de tomar maior consciência, de melhor integrar na existência do dia a dia esta dimensão fundamental da fé, a ressurreição. Celebrar a Santa Missa neste tempo é reconhecer as manifestações de Jesus quando cada um de nós, discípulos missionários, somos enviados pelo Pai para sermos também manifestações vivas dentro do povo sacerdotal. Enfim, celebrando o dom da vida, elevemos a Deus, o autor e restaurador da vida plena, na nova vida eterna, graças pelo dom da nossa vida, para que, configurados pela ressurreição do Senhor, associados à ressurreição do Senhor, possamos ser testemunho desta luz brilhante, que é o Cristo ressuscitado. Amém? Aleluia! Vivamos com intensidade o tempo pascal e façamos da nossa vida uma vida eucarística, de permanente aleluia. Amém. Com o nosso Ministério de Música, Rosa e Ailton, boa noite os dois. Misericórdia para você na voz desse ministério que está conosco há muito tempo. Misericórdia. Misericórdia, Senhor, misericórdia. Misericórdia.
misericórdia, Senhor, misericórdia, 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 Senhor, misericórdia, misericórdia. Os melhores preços, as melhores marcas e os mais variados modelos estão aqui na Hanner Calçados. Aqui você encontra toda a linha feminina, masculina e muito mais. Todas as tendências estão na Hanner Calçados. E não se esqueça, a Hanner sempre tem ofertas imperdíveis para você. Praça Dermeval Barbosa Moreira, 44 Centro. Telefone 2522-6758. Conheça o Gestação Saúde, o curso de gestantes da Farmácia Estação Saúde. 25 futuras mães, 7 palestras com especialistas, uma visita domiciliar do profissional de saúde. Tudo isto sem custo para as futuras mães. Graças a você, prezado cliente, porque valorizar a vida não tem preço. Estação Saúde, valorizando a sua vida sempre. Gazone Imóveis, sinônimo de tradição, qualidade, requinte e bom gosto. Escolha viver com qualidade. Escolha Gazone Imóveis, uma casa de gente amiga. Livraria Agnus Dei. Produtos e artigos religiosos para sua evangelização. Livros, bíblias, CDs, camisas, imagens, variedades em presentes e muito mais. Livraria Agnus Dei. Seu ponto de encontro com a fé. Agora em novo endereço. Rua Farinha Filho, 25 Centro. Telefone 2522-2195. Bar e Restaurante do Camarão, Rua Monte Líbano, número 29, Centro. Telefone 2522-3096. Servimos almoço todos os dias, de 11 da manhã às 3 da tarde. Café da manhã, todos os dias, a partir das 6 da manhã. Com 15 anos de serviços prestados, a Aritec é uma das mais tradicionais lojas de Nova Friburgo. Uma empresa familiar especializada em sistema de aquecimento a gás e solar e também pressurização com equipamentos silenciosos. Apenas peças de reposição originais, além de uma assistência técnica especializada. Peças de reposição das marcas Deca Hidra, Fabrimar, Docol, Bluekit e Lorenzetti. Praça Getúlio Vargas, 173, loja sobre loja no centro da cidade. Telefone 2523-0923. Nesse quarto bloco, nesse último bloco, eu convido a você, levanta, vamos para o nosso sofazinho, nesse momento da oração, dessa intimidade que cada um tem que ter com Deus, com a tua graça. Aquele que veio e deu a vida por ti, aquele que veio para resgatá-lo. Ele é o caminho que chega ao Pai. Ele é o momento da graça divina. O coração dele irradia todo o amor para ti, para mim, para a tua família e tudo. Esse momento da misericórdia de Deus. Fecha os teus olhos. As misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos, porque as suas misericórdias não têm fim. Novas são cada manhã. Grande é a tua fidelidade. Está no livro de Lamentações, capítulo 3, versículo 22 a 23. Não importa o que você fez no passado ou no dia de hoje, Deus te ama mesmo, assim como você é.
Só Ele conhece o teu coração e mais ninguém. Sabe o que você guarda aí dentro, no seu íntimo, porque Ele te ama. Ele habita a tua vida. Jesus morreu no teu lugar. Ele morreu na cruz para perdoar o teu pecado. E Ele te convida para deixar a tua culpa de lado. Entregue o teu sentimento aos pés da cruz, que receba do amor do Pai. Deus é fiel e nos dá oportunidade para recomeçar, pois cada manhã tudo se renova no seu amor, na sua vida. Invocar é clamar a misericórdia, o perdão divino. Ele tem compaixão por ti. E você tem que ter compaixão pelo teu irmão, para ser perdoado por Deus. Compaixão significa amar e perdoar. Perdoar e amar. Amado Pai, obrigado por seu amor, que é incondicional. Não importa o que fazemos ou deixamos de fazer, o Senhor sempre vai nos amar. Não importa quem somos ou quem deixamos de ser, o Senhor nos ama mesmo assim. O Senhor nos amou primeiro, enviou a Jesus, seu único filho, para dar a própria vida como prova do seu amor por todos nós. Afasta de mim todo sentimento de culpa, de vergonha, de derrota, do pecado, da desgraça. Afasta toda a imagem negativa que eu tenho de mim mesmo. Que eu possa amar e perdoar o meu irmão. Se eu não consigo perdoar o meu irmão, Jesus também não vai te perdoar. Se você perdoa o teu irmão, Jesus vai te perdoar. Não há outro acima de ti. Tu és razão do meu viver. Tu és razão da minha família. Tu és razão da minha fé. Levanta-te, a tua fé te salvou. Levanta-te, o teu pecado foi perdoado. Levanta-te, pega a tua cruz e segue. Isso aí. O seguimento é fidelidade. O seguimento exige graça, entrega total. Isso aí para você no Salmo 91. Oração pedindo proteção a Deus, o nosso Pai de misericórdia. Na voz de Cid Moreira, para ti, meu irmão. Salmo 91. Oração pedindo a proteção de Deus. Aquele que procura segurança no Deus Altíssimo e se abriga à sombra protetora do Onipotente, diz ao Senhor: Tu és meu defensor e protetor. Tu és o meu Deus e eu confio em Ti. Se você orar pedindo proteção a Deus, Ele vai livrá-lo de perigos ocultos e de doenças mortais. Ele cobrirá você com suas asas. Debaixo delas você ficará seguro. A fidelidade de Deus o protegerá e defenderá. Você não terá medo dos perigos da noite, nem dos assaltos de dia ou de noite. Não terá medo da peste que se espalha na escuridão, nem dos males que matam em pleno dia. Ainda que 1.000 pessoas sejam mortas ao seu lado e 10.000 ao seu redor,
você não irá sofrer dano algum. Você vai prestar atenção e notar que os maus é que são castigados. Porque você fez do Deus Altíssimo seu protetor e defensor, nenhum mal lhe acontecerá e nada de ruim atingirá a sua casa. Deus dará ordem aos seus anjos para que cuidem de você, o protejam e guardem em todos os momentos da sua vida. Eles vão segurá-lo pela mão, para que nem mesmo seus pés sejam machucados nas pedras. Com os pés você esmagará leões e cobras, leões ferozes e cobras venenosas. Na sua angústia estarei com ele e irei lhe mostrar a minha salvação. Deus diz: salvarei aqueles que me amam e protegerei os que me conhecem como Deus eterno. Quando me chamarem, eu responderei e estarei com eles nas horas de aflição. Eu os livrarei e farei que sejam respeitados. Como recompensa, lhes darei uma vida longa e feliz. E a minha salvação. Gostou? Eu convido você, ao terminar o programa Agnus Dei, pega a sua Bíblia, abra antes de deitar e lê o Salmo 50, o Salmo da Misericórdia. Juntamente com a sua família, juntamente com a sua esposa, juntamente com seus filhos. Desliga a televisão, leia o Salmo 50 e busque a misericórdia de Deus, peça perdão, ore ao Senhor. E nesse aviso eu queria te convidar, domingo agora, na paróquia Santa Edivirge, às 15 horas, às 3 horas da tarde, nós vamos ter a nossa missa de louvor. Momento da graça do Cristo ressuscitado, do Cristo vive em cada um de nós. Momento da cura, momento da libertação. Venha, sobe ao monte. Você pega o ônibus por Vale dos Pinheiros, passou, pede o motorista, pô, eu queria... E lá na paróquia Santa Edivirge, passou o abrigo Amor Jesus, ele vai te deixar, você vai descer, vai pegar e você vai ver a igreja. Vai ser bem fácil. Vai lá. Paróquia Santa Edivirge, domingo, às 3 horas, vamos ter esse momento forte. Da graça, da misericórdia, da libertação e do perdão. Dessa busca da Eucaristia, da fonte do amor de Deus. E a missa, às 10 e às 18 horas, dia 10 de abril. Queria agradecer ao meu ministério, agradecer aos meus patrocinadores, Ariteca, Gazone, Rene Calçados, Livraria Agnus Dei, Bar do Camarão, Estação Saúde. Isso aí. E queria agradecer, né, que brevemente, aos poucos, vou conquistar esse patrocínio da Nova Mix, que hoje tem uma nova loja no Paissandu, lá ao lado do Super Pão, né? Essa Nova Mix, onde você pode adquirir todos os produtos, artigos de festa e tudo. Vai lá. A filha do Gustavo está lá à frente, junto com o Ney e o Gustavo. Nova Mix, a nova loja no Paissandu. Com o nosso Ministério de Música, Rosa Ailton, eu creio nas promessas de Deus. Isso aí. Jesus te ama. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. A bênção de Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho e Espírito Santo. Divina misericórdia, Senhor, tende compaixão de nós. Amém. Boa noite. Programa Agnus Dei. Creio.
Deus. Eu creio nas promessas de Deus. Eu creio nas promessas do meu Senhor. Eu creio nas promessas de Deus. Eu creio nas promessas de Deus. Eu creio nas promessas do meu Senhor. Se sou fiel no pouco, Ele me confiará mais. Se sou fiel no pouco, meus passos guiará. Se sou fiel no pouco, Ele me confiará mais. Se sou fiel no pouco, meus passos guiará. Eu creio na misericórdia de Deus. Eu creio na misericórdia de Deus. Eu creio na misericórdia do meu Senhor. Eu creio na misericórdia de Deus. Eu creio na misericórdia de Deus. Eu creio na misericórdia do meu Senhor. Se sou fiel